Bom dia, gente. Ai, que calor. O dia nem começou. E eu já tô com calor. Tô saindo mais tarde do que eu queria. Tô indo pra academia. Tem que resolver algumas coisas. Tô acordada desde 7:11 da manhã. E eu não consegui mais dormir. Às 9:30, quando eu comecei a mandar a mensagem, precisava. Mandei pra faculdade, porque eu não sei o que que a moça lá fez quando ela foi finalizar minha matrícula, que ela colocou o desenvolvimento de produtos e marketing nutricional, ela colocou na matriz antiga, na minha grade. O coordenador deixou eu fazer de acordo com a matriz nova, que aí seria na quarta-feira, porque na terça. Gente, deixa eu fazer baliza, peraí. Fiz baliza. Só que tá batendo com genética que eu também preciso fazer. E aí, isso foi um dos motivos que eu tive que ir atrás da coordenadora do curso. Como sempre, ela foi maravilhosa comigo. Fez de acordo com a matriz nova. Eu mostrei para elas que ela estava autorizando eu fazer. A moça que começou, né, minha rematrícula também viu e também autorizou. Pegou o print da minha professora e imprimiu, colocou na minha rematrícula lá. Enfim, gente, eu não sei o que que aconteceu. Tinha duas moças lá que eu acho que eram novas, então elas não sabiam muito bem como que era o sistema, né, de matrícula, rematrícula. E elas fizeram alguma coisa errada e eu nem tchum, gente. Eu achei que tava tudo certo porque não me deram um horário. E aí, eu não sei, gente, deu na telha de ver os horários, né, para ver se tava tudo certo. A matéria de desenvolvimento e genética estavam tudo juntas, sabe? Os horários estavam batendo. Eu só ia ter a última aula de genética sem bater com o desenvolvimento. E eu falei: "Nossa, gente, eu preciso resolver isso." Mandei hoje de manhã, aí eu perguntei: "Ó, aconteceu isso. Se eu for aí, vocês resolvem isso para mim, por favor?" E aí falaram que tava ok. A moça do estágio também já me mandou mensagem falando tudo que eu preciso fazer. A professora também já mandou os documentos que eu preciso fazer também. E aí agora só falta fazer os exames, gente, que vai sair do nosso bolso, entendeu? Quando eu fiz o ano passado para entrar na UAM, o ano passado, foi arcado pela empresa, né, que eu fui fazer o estágio. Dessa vez não. Vai sair do nosso bolso, não quero nem ver o preço, gente. Então, gente, o dia já começou corrido. Enfim, gente, o que for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês. Bora! Já são 10 para 6. Ai, o tempo não tá passando. Não sei se é bom ou ruim isso. E agora eu vou ler um pouquinho. Tá aqui. Olha isso, gente. Acho que 15 dias eu já li tudo isso. Tudo isso daqui. Tô na página 333, gente. Tem 500 e pouca. Acho que eu nunca li um livro tão rápido na minha vida. Pra quem quer saber, é o Las Vegas, da editora Eufória. As minhas aulas mesmo começam terça-feira que vem, dia 6. As aulas realmente da faculdade voltam dia 5. Na aula que eu tenho na segunda-feira, que é Bioquímica Estrutural, talvez comece só em março. Calouros sempre começam depois, né? Eu acho que um mês depois, por aí. Eu vou ter aula, por enquanto, no mês de fevereiro, terça e quarta. E quarta-feira é disciplina híbrida, então vai ser presencial ou EAD.
E aí eu tenho os estágios, gente. Eu vou ter 3 estágios esse semestre. UAN, que é saúde coletiva. Hospital, que é clínica. UBS ou USF. Unidade de Saúde da Família, eu acho que é assim, né? Eu vou começar por UAN. Vou começar UAN dia 19, gente. Então, tô correndo atrás das coisas já. Eu, seriamente, achei que eu ia começar com o hospital, gente. Mas me enganei. Comecei com o UAN, que particularmente é um pouco mais tranquilo. E é isso, gente. Vou gravando agora o que eu for fazendo. Vou ler um pouquinho. Então, bora. Faculdade, resolver o negócio da matrícula. Eu espero que tenha ido. Senão, próxima vez eu trago minha mãe pra fazer barraco. Porque eu não contei pra minha mãe que eu ia vir hoje. Porque senão, meu Deus, gente, ela ia fazer folia aí. Minha mãe não é tão barraqueira, gente. O que que eu tenho pra fazer hoje ainda? É, vou pra academia agora, pra casa, almoço. Eu falei pra minha tia que eu vou ajudar ela a melhorar a alimentação dela, a da Rafa e do meu tio. É, não vou passar dieta, né, gente, porque eu não posso, né, óbvio. Mas eu vou dar uma orientada. E aí eu vou mostrando o que for acontecendo. Então, é nóis.